Olá pessoal, tudo bem com vocês? Fala aí pessoal! Iniciando mais um vídeo no canal. Na estrada com Hot Wheels. E o vídeo de hoje vamos mostrar a vocês as miniaturas que compramos ontem no evento, como vocês conferiram aí no vídeo anterior. Mostramos um pouco lá do nosso evento, que foi um evento muito top. Muito legal. Tinha muitas miniaturas legais lá. E essas são as que trouxemos para a nossa garagem. E tem também, fica aí até o final do vídeo para vocês verem uma miniatura muito top que compramos. Que é especial. E faz muito tempo que estávamos querendo, mas não estávamos encontrando. E ontem encontramos e trouxemos para a garagem. Só que a gente vai mostrar durante o vídeo para vocês assistirem o vídeo até o final. Mas antes de iniciar o vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like, compartilhar nossos vídeos e ativar o sininho. Não pode esquecer, hein, pessoal? Então vamos lá! Vamos lá, que nós temos... A gente comprou a maioria das miniaturas que a gente comprou. Onde foi luz? Foi. A gente comprou Corvette, Maverick, Mustang, Maserati, Camaro, como vocês Viper, estão Mercedes, conferindo lugar, aí, né? São miniaturas que precisávamos aqui para nossa coleção. A gente depois vamos mostrar, fazer um vídeo mostrando detalhadamente cada uma, né? Exatamente, depois vai ter vídeo aqui no canal. E no Brice a gente comprou a Lamborghini, o Volvo e a Pontiac Firebird. É isso aí, são miniaturas muito top que estávamos procurando já fazia um tempo, né? E ontem encontramos no evento. E também compramos uma miniatura top. Muito top. Muito miniatura top. Que eu estava querendo, ó, já faz muito tempo. Essa aqui, ó. Olha aí. Tchan, tchan, tchan. Ah. Olha só que top essa miniatura. Não, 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 não. Merece um vídeo só pra ela, porque ela tá muito bem feita, né? Um Opala SS, que é um carro real lá do MG Minis. Já é a segunda miniatura que a gente tem dele, né? A gente já tem é a Short Van e essa Opala agora. Mas já fazia tempo já que nós estávamos atrás dessa miniatura e ontem não resistimos, né? Não, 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 não. Não. Aqui do fabricante. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham curtido muito o nosso vídeo de hoje. Só para mostrar as miniaturas que a gente comprou no evento. E os próximos vídeos nós vamos mostrar com detalhes cada miniatura dessa para vocês. É, a gente vai fazendo um box, né? Abrindo as miniaturas do lote M que a gente achou. Mais essas miniaturas, a gente vai fazendo os vídeos para mostrar para vocês. É, tem muita miniatura aí pra gente colocar para respirar, hein? Eu gostei dessa aqui, ó. Ah, o Luciano se apaixonou por esse Maserati. Ele é a escala 1x55. E realmente tá muito linda essa miniatura. É do Velozes Furiosos. É isso aí, muito obrigado por ficarem até aqui com a gente. Não se esqueça, novamente, de deixar seu like. Se inscrever no canal e compartilhar nossos vídeos. Muito obrigado. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Falou!